الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, estimadas irmãs, Inshallah Ta'ala, o nosso tema para hoje vai girar em torno do Islã como a religião da humanidade. Todos nós sabemos que o Islã é a religião da humanidade. Mas como e porquê? Estimados irmãos, no geral, quando queremos atribuir a uma determinada coisa, a uma determinada pessoa, um nome, muitas vezes o que nós procuramos é de encontrar alguma relação entre o nome e a pessoa ou a coisa. E se não existe esta relação, pelo menos a nossa escolha do nome revela o nosso desejo de encontrarmos naquela pessoa ou naquela coisa as qualidades que nós encontramos no nome. Por exemplo, alguém que chama ou chama o seu filho, atribui-lhe o nome de Muhammad, por exemplo. Ele espera que este filho venha a ter qualidades do nobre profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alguém que atribui ao seu filho, por exemplo, qualquer nome, seja Mubarak, Mubarak que significa abençoado. Aqui o pai deseja que o filho seja um abençoado, tal como é o significado da palavra Mubarak. Entretanto, às vezes esta relação pode ser fictícia, em que o nome tem um bom significado, mas a pessoa não revela as qualidades expressas no nome. É completamente oposto ao conteúdo do nome. Alguém que dá seu filho, por exemplo, alguém que se chama de Ismael, o corajoso, este é a sua alcunha, ou é o seu apelido é corajoso. Esperamos que ele seja realmente corajoso. Entretanto, pode ser daquelas pessoas que até têm medo de barata. Portanto, aí não há nenhuma compatibilidade, não há nenhuma relação. Agora, Allah subhanahu wa ta'ala, quando criou a humanidade e disse, no momento em que enviou Adam alayhi salam para esta terra, disse para Adam e Hawa: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى, logo vos chegará da minha parte uma orientação. E disse: فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ, portanto, aquele que seguir a minha orientação, فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى,
não se desviará, nem será desgraçado. Agora, a pergunta que eu levanto aqui, estimados irmãos, esta orientação que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu Adam alayhi salam no momento em que ele vinha para a terra, como é que se chama? Qual é o nome dessa orientação? Porque o Corão só diz fa imma ya'tiyannakum minni hudan. A palavra huda significa guia, significa orientação. Quer dizer, ó Adam, tu vais para a terra, mas não vais ficar desamparado, porque serás acolhido pela minha orientação. Eu vou enviar uma orientação para não te desviares na terra. Agora, esta orientação de Allah, como é que se chama, estimados irmãos? Este é o nosso tema para hoje. O Qur'an al-Karim revela-nos que esta orientação que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu a Adam e a sua descendência desde aquele primeiro momento da vinda de Adam para a terra, aquela orientação chama-se Islã. Então voltamos para a primeira questão que eu coloquei relativamente às denominações. Qual é a relação que há entre essa orientação e este nome Islã? Haverá alguma compatibilidade? Haverá alguma relação? Ou é simplesmente um adjetivo sem substantivo? Nós, quando olhamos para a orientação que Allah subhanahu wa ta'ala nos enviou, e esta orientação chama-se Islã, então temos que procurar saber o que é que significa a palavra Islã. Sendo uma palavra árabe, então temos que voltar para os dicionários árabes, para eles poderem nos explicar qual é o sentido da palavra Islã. A palavra Islã deriva de uma raiz composta por três letras, que é Sin, Lam, Mim. Portanto, desta raiz Sin, Lam, Mim, derivam as palavras Islam, Muslim, Istislam, Salam, Silm, Salam. Todas estas palavras derivam desta raiz. Então, na sua essência, esta palavra significa submissão. Istislam, submissão, rendição, entrega total. Allah subhanahu wa ta'ala tomou esta palavra árabe para ser o título desta grande realidade, desta grande orientação que Allah prometeu à raça humana através de Adam alayhi salam, Islam. E é nesse contexto que Nabi Ibrahim, quando chegou, e o Qur'an al-Karim fala no Surat al-Hajj, Hua sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, foi ele quem vos designou de muslimin, submissos, antes e depois da vinda deste profeta. Então, esta orientação, estimados irmãos, chama-se Islã. Islã significa submissão. Portanto, a essência da religião que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu para a humanidade, a essência do Islã é de conduzir as pessoas a se submeterem a Allah, seu Criador, tal como o universo todo está submetido ao seu Criador. A única diferença entre nós e as outras criaturas é que aquelas criaturas são regidas pela lei de submissão involuntária, enquanto que nós, humanos, somos regidos pela lei de submissão voluntária, porque Allah deu-nos liberdade. É esta a diferença. Então, quando nós abraçamos o Islã, estamos em sintonia com todo o universo.
estamos em sintonia, estamos em harmonia com todas as criaturas de Allah, com todo o universo. Não é por acaso que quando Fir'auna e a sua tropa morreram afogados, o que é que Allah subhanahu wa ta'ala diz? Fama bakat alayhimu as-sama'u wal-ard. Nem o céu, nem a terra choraram por eles. Pergunta é, o céu e a terra choram pela morte de alguém? Com base neste versículo, os álimos dizem que quando morre um crente, a terra chora. O céu chora, mas quando morre um descrente, a terra não chora, fica satisfeita. Porque este está em desarmonia, enquanto que este crente está em harmonia com tudo que existe. Tudo que existe está submisso à vontade do seu Criador. Então, quando nós abraçamos o Islã, estamos a voltar para a nossa natureza, estamos a voltar para a nossa origem. Por isso mesmo não se diz que fulano se converteu, fulano se reverteu. Este Islã, estimados irmãos, foi a linha que todos os mensageiros que Allah enviou seguiram. Este Islã assenta sobre dois princípios fundamentais. O primeiro é a unicidade do Criador. Allah é único. Portanto, nesta orientação de Allah, não há nenhum vestígio de multiplicidade de deuses. É apenas um único Deus Criador. Não há mais ninguém. O segundo princípio é, da parte das criaturas, a submissão total. Todos nós somos servos de Allah. Não há ninguém acima de ninguém. Não há nada acima de qualquer outra criatura. Estamos todos em pé de igualdade perante o mesmo Criador. Então, Islã baseia-se nisso. Então, Allah subhanahu wa ta'ala envia diferentes mensageiros em diferentes épocas e lugares para anunciarem a mesma verdade. Nenhum profeta trouxe uma religião que não fosse o Islã, nestes moldes em que acabamos de explicar. O próprio Corão fornece-nos dados históricos daquilo que foi a pregação desses profetas, a missão desses profetas junto dos seus povos. Vejam, Nabi Ibrahim, o Corão al-Karim diz: "Idh qala lahu rabbuhu aslim", recorda-te de quando o seu Senhor lhe disse: "Submeta-te". Qala aslamtu li rabbil alamin. Ele logo disse: "Eu submeto-me à vontade do Senhor do Universo". Nabi Ibrahim, antes da vinda do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, já conhecia a palavra Islã. Nabi Yusuf, o que é que ele disse? Tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Faça-me morrer como muçulmano, submisso à tua vontade, e coloca-me na congregação dos virtuosos. Nabi Musa diz para o seu povo: "Ya qawm, in kuntum amantum billah", se é que vocês creem em Allah, "fa'alayhi tawakkalu", a eles, ou a ele, apoiem-se, confiem em Allah, "in kuntum muslimin", se sois submissos. Os discípulos de Nabi Isa alayhi salam, o que é que eles disseram? Allah subhanahu wa ta'ala revela-nos a sua história no Quran: "Wa idh awhaytu ila al-hawariyin", recorda-te de quando eu inspirei os discípulos de Nabi Isa alayhi salam, "an aminu bi wa bi rasuli", dizendo: "Creiam em mim e no meu mensageiro". Qalu, e eles responderam: "Amanna", nós cremos. "Amanna billah", nós cremos em Allah. "Washhad bi annana muslimun", "washhad bi anna muslimun", testemunha que nós somos submissos à vontade de Allah. Tanto que Nabi Ibrahim e Nabi Yaqub
ambos deixaram este legado religioso para os seus filhos, para a sua descendência e os que virão depois deles. Nabi Yaqub, o que é que diz para os seus filhos? Nabi Ibrahim, o que é que diz para os seus filhos? Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din. Ó filhos meus, Allah subhanahu wa ta'ala apontou o din para vós, a religião para vós. Astafa lakum ad-din, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Portanto, não devem morrer senão como submissos, muslimun. E o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam é ordenado a seguir a mesma linha, estimados irmãos. Portanto, o Islã é o nome desta grande realidade que começa com a raça humana desde o momento em que Allah prometeu a Adam alayhi salam que não iria deixá-lo desamparado, mas iria enviar uma orientação para não se perder aqui na vida. Então, todos os profetas que vieram chamaram as pessoas para a mesma realidade. Nenhum profeta ensinou algo diferente do Tawhid. É por esta razão que o Corão al-Karim nos revela. Diz: وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُؤْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Não era digno de um ser humano, depois de ter recebido por parte de Allah a profecia, o conhecimento, o poder, dissesse às pessoas que, olha, sejam meus servos em vez de serem servos de Allah. Isto não é digno de um profeta, nenhum profeta fez isso. Então Allah subhanahu wa ta'ala depois resume esta grande mensagem e diz: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِعْبُدُ اللَّهُ وَجِتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Nós enviamos para cada povo um mensageiro, dizendo-lhe: diga ao seu povo para que adorem apenas a Allah e se afastem do sedutor. Então, estimados irmãos, por causa disto, o Islã não começa com o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, como muitas pessoas pensam. Dizem que Muhammad fundou o islamismo. Não. O Islã começa com o início da raça humana sobre a terra, por ordem de Allah. E chama-se Islã, e o significado do Islã é isto: submissão voluntária a Allah. E todos os profetas que vieram convidaram seus povos, chamaram seus povos para esta realidade. Entretanto, podemos encontrar algumas diferenças nas questões legislativas do Sharia de um profeta para outro, de um mensageiro para o outro. Isto tem a ver com a capacidade e a preparação do próprio povo alvo dessa mensagem. Porque a questão do Sharia é para regular o dia a dia das pessoas, a vida cotidiana das pessoas, o que devem fazer, o que não devem fazer, o que devem comer, o que não devem comer, o que podem beber, o que não podem beber. E isto tem a ver com a evolução do próprio povo. Portanto, aqui o Sharia sempre acompanhou essa evolução, mas o topo onde o profeta tem que conduzir o seu povo é atingir o nível de Tawhid, monoteísmo puro. Então, estimados irmãos, perguntem à história: todos esses mensageiros trouxeram mensagens. Como é que se chamavam essas mensagens? Tudo era Islã. E cada profeta tirava do Islã aquilo que beneficiava o seu povo. Portanto, o Islã é uma realidade muito grande que transcende o tempo, transcende as gerações. E cada geração tira do Islã de acordo com as suas capacidades. Portanto, não se admira, estimados irmãos,
que depois da nossa geração, uma outra geração possa vir a descobrir no Islã algo que nós não conhecemos. Porque o Islã está para isso. Desde o início do universo até o seu último dia, a única linha que orienta o funcionamento deste universo é o Islã. Então, porque os mensageiros anunciaram a mesma verdade, entre eles não houve problema nenhum. Então, cada mensageiro anunciava a vinda de um outro mensageiro. E nem todos os mensageiros tinham livros específicos. Alguns receberam uma revelação, outros não tinham nenhum livro, mas seguiam o livro anterior, como é o caso de Nabi Isa. Por exemplo, Nabi Isa, embora tenha trazido o Injil, mas o Injil não tem vida sem o Taurat. Portanto, é um complemento do Taurat. É por isso que Nabi Isa, em todas as circunstâncias, seguia o Taurat. Nem Musa deixou uma religião chamada judaísmo, nem Isa deixou uma religião chamada cristianismo, porque todos eles eram submissos à vontade de Allah. E o Islã não começa com o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. O Islã já existia, só que o que Allah fez nos últimos tempos é que aqueles mensageiros que eram enviados para certos povos e em certas épocas, nos últimos tempos, Allah subhanahu wa ta'ala resumiu toda essa mensagem e revelou toda ela. Portanto, a palavra Islã, que no passado cada profeta levava uma parte e anunciava, nos últimos tempos Allah enviou um mensageiro que anunciou toda a verdade. Portanto, todo aquele trabalho, todo aquele conhecimento que os mensageiros anteriores foram enviados para revelar, tudo isso veio convergir num único ponto, que é o Islã, que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam traz. E é nesse contexto que o crente deve crer em todos os mensageiros que Allah enviou. E Allah subhanahu wa ta'ala logo diz: Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. O din perante Allah, o din reconhecido perante Allah é o Islã neste contexto. Não há mais outra religião, estimados irmãos. Nós podemos aqui filosofar, podemos inventar nomes, podemos forjar nomes, mas na sua essência, todos os mensageiros ensinaram isto. Allah é único, é a Ele que devemos adorar, é dEle que devemos receber as orientações que regulam as nossas vidas. Este é o Islã, no seu sentido mais amplo. Nesta época, não podemos seguir as mensagens anteriores, porque aquelas mensagens eram temporárias. Eram temporárias, para povos específicos. Mas com a vinda do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah completou a mensagem. Portanto, seguir o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam é seguir todos os mensageiros desde Adam alayhi salam. Há aqui um ponto também que precisamos explicar, um ponto que muitas vezes é levantado pelos chamados orientalistas, que acabam influenciando muitas mentalidades e jogando essas mentalidades contra o Islã. Então não podemos falar de várias religiões. Às vezes olhamos para a missão de Nabi Musa, a mensagem de Nabi Musa, como uma religião. Olhamos para a mensagem de Nabi Isa como uma religião. Olhamos para a mensagem de Ibrahim como uma religião. E ficamos com a ideia de que há várias religiões. Nunca houve várias religiões. Perante Allah, a religião sempre foi uma e única, o Islã. E que esses profetas todos seguiram a mesma linha, não se desviaram.
anunciaram a mesma verdade. Portanto, todos eles anunciaram. Cada mensagem de qualquer profeta é parte deste Islã. Portanto, se eles divulgaram partes dessa mesma mensagem, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam divulgou a mensagem toda ela, na sua globalidade. E é nesse contexto que às vezes encontramos semelhanças entre aquilo que o Alcorão diz, aquilo que o Taurat diz, aquilo que o Injil diz. Às vezes encontramos. E isto realmente, algumas pessoas que querem combater o Islã pensam que encontram nesta particularidade uma arma potente para dizer que, afinal de contas, Muhammad alayhi salatu wassalam é o autor do Corão e este Corão é uma cópia do Taurat e do Injil, do Evangelho, por causa das semelhanças que encontram lá. Porque o Corão fala de Nabi Yusuf, não é? O Injil também fala de Nabi Yusuf, o Taurat fala de Nabi Yusuf. Encontramos, às vezes, nós no Islã temos o Wudu, o Antigo Testamento fala de Wudu, não é? E por aí em diante. E as pessoas dizem que não, isto realmente, Muhammad alayhi salatu wassalam aproveitou-se daquelas viagens comerciais que ele empreendia com seu tio Abu Talib. Então, quando chegava na Síria, sentava com os monges lá naquela altura e aprendia deles. Mas o Nabi alayhi salatu wassalam viajou para a Síria quantas vezes? O Nabi viajou a primeira vez para a Síria, tinha 25 anos, nem sequer era profeta, aliás, 25 anos, desculpem, tinha 12 anos, nem sequer era profeta, viajou na companhia do seu tio. E nem sequer demorou, porque um monge chamado Bahira chamou a atenção ao tio, que olha, se os judeus verem este miúdo, vão matar, volta com ele diretamente para Meca. E ele, por receio, voltou com o sobrinho. 12 anos. Quantos monges conheceu para aprender deles? A segunda vez que o Nabi alayhi salatu wassalam viaja para a Síria foi quando tinha 25 anos antes da profecia, numa caravana comercial de Khadija. Chegou lá, ficou no mercado, saiu do mercado, voltou para Meca. Onde é que ele aprendeu? Mas as pessoas falam dessas coisas como se fosse uma descoberta histórica. E mesmo que o Nabi alayhi salatu wassalam tivesse copiado do Taurat e do Injil, como é que se explica que este Coran, que é cópia, está a condenar o original? Está a acusar o original de ter sido deturpado? E esta condenação hoje é confirmada pelos dados científicos. Estimados irmãos, experimentem tirar uma cópia de BI para verem se a cópia pode ser mais autêntica que o original. Não é possível. Então, estas semelhanças, este fenômeno de semelhanças entre o Corão e os outros livros, como é que se explica isso? Estimados irmãos, isto não explica de nenhuma forma que o Nabi alayhi salatu wassalam tenha copiado deles. Porque mesmo que o Nabi quisesse aprender deles, mesmo que o Nabi quisesse ser autor do Coran, haviam barreiras. Primeiro, não fez muitas viagens para lá, foram apenas 2 vezes. E nessas 2 vezes, não consta que ele tenha sentado com qualquer um homem religioso. Era só no mercado. Segundo, havia uma outra barreira. Era a barreira da língua. Ele falava árabe, não falava mais outra língua. E os outros não falavam árabe. Havia esta barreira. Terceiro, mesmo que ele quisesse escrever, ele não sabia ler nem escrever, era outra barreira. Agora, como é que o Nabi conseguiu transpor
estas barreiras todas e trazer uma cópia tão autêntica, aliás, mais autêntica que o original. Não é possível. Então, estimados irmãos, aqui os orientalistas querem nos fazer entender que o Corão, estas semelhanças que há entre o Corão e outras escrituras, é uma prova clara de que o Corão é uma cópia dessas escrituras. Só que esqueceram-se de uma coisa, uma pequena análise só mostra que essas semelhanças é prova de que estas que nós consideramos três religiões têm a mesma origem. No início, todas elas tinham esta mesma origem, mas os seus seguidores depois desviaram. E por haver estas semelhanças também, é outra prova de que a mensagem de Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam é uma mensagem divina. Porque caso contrário, para um homem que não sabia ler, nem escrever, nunca estudou, como é que ele conheceu a história dos antepassados, histórias contidas nas outras escrituras? Com a existência destas barreiras, ninguém lhe contou, nem os árabes conheciam. E o próprio Corão lhe diz, Tilka min amba'il ghaib, essas são as notícias do oculto, do passado. Ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuk, nem tu, nem o teu povo, ninguém sabia disso. E se isto fosse mentira, os árabes que estavam preocupados em encontrar algum defeito no Nabi Muhammad a.s. teriam dito logo, é mentira, nós conhecíamos. Mas o Corão está a dizer que eles nem conheciam essas histórias. E ninguém desmentiu. Então, estimados irmãos, a religião perante Allah é apenas uma e única, Islam. E Islam, na sua essência, significa submissão. E esta submissão foi a missão dos profetas junto dos seus povos. Levaram os seus povos a se submeterem à vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Islam é isto. Portanto, nós não estamos a seguir uma religião do século XX. Os homens é que deturparam essa mensagem. Então, se no passado conseguiram deturpar a mensagem de Allah, nos últimos tempos Allah subhanahu wa ta'ala fechou-lhes o caminho, não conseguem deturpar a última mensagem e isso cria-lhes dores de cabeça. Quando não conseguem deturpar, então começam a dar nomes pejorativos, fundamentalismo. Este Corão é a base ideológica do terrorismo. Isto porque é desespero. Já tentaram de tudo para ver se podem deturpar. Não conseguem. Já tentaram imitar este Corão. Não conseguem. Então, nós estamos tranquilos de que este din vai permanecer porque é a vontade de Allah. Agora, o que não temos certeza é que se nós vamos permanecer neste din, porque isso depende já da vontade de cada um. Se você mostra a vontade, Allah vai te manter firme. Se não mostra a vontade, Allah não te vai manter firme, estimados irmãos. É esta realidade que todo muçulmano deve saber. Mas, entretanto, os muçulmanos andam distraídos. Andam distraídos com muitas coisas. Esta nação que é portadora de uma mensagem, que é esta mensagem, tem que levar esta mensagem para o mundo, esta mesma nação está há muito tempo distraída com outras coisas, tem outras preocupações, tem viagens no final do ano, quer passar ar. Durante 11 meses estava sufocada, não passava ar. Está preocupada com essas coisas. Esta nação está preocupada em imitar o paganismo dos outros. Em vez de iluminar esses outros, estão preocupados em reviver o paganismo desses outros. Pois quando explicamos essas coisas, chamam-nos de fanáticos. Chamam-nos de intransigentes. Bem, nós com o nosso fanatismo, alhamdulillah, sabemos o que é que queremos. Sabemos para onde vamos. E quem não sabe o que é que quer, quem não sabe para onde vai, qualquer caminho leva-lhe para lá.
11 meses. O nosso Jamaat estava conosco. Em dezembro fugiu-nos, as mesquitas estavam vazias. O Jamaat estava preocupado. Este mesmo Jamaat, que a partir de agora, de janeiro até dezembro, vai nos criticar. Olha, o Sheikh falhou aí. Não pode ser assim, não. O Sheikh tem que ver isso muito bem. Este mesmo que está a nos ensinar hoje, quando chega em dezembro já não está conosco. Então, se estamos preocupados em reviver o paganismo dos outros, quando é que nós vamos perceber a nossa mensagem e divulgá-la para o mundo? É isso, estimados irmãos. Esta é a nossa realidade. Por isso eu disse que o Islã vai permanecer, não tenho a menor dúvida. Que nós vamos continuar muçulmanos, Allahu A'lam. Porque Allah diz no Coran, Inna shirka la dhulmun azim. O shirk é a maior injustiça. Allah pode perdoar outros pecados, mas não perdoa o shirk. Que história é esta, estimados irmãos, dos muçulmanos andarem a reviver festejos de um deus bifronte, chamado Jano, o deus dos romanos, cujo dia festivo era comemorado em 1º de janeiro, aquele dia que as pessoas não dormiram. Agora já estão com os olhos assim, tudo já acabou. O que é que mudou? Não mudou crise, não mudou nada. Simplesmente não dormiram naquele dia. E muçulmanos, isto é triste, estimados irmãos. Dói o coração. Dói. As praias repletas de muçulmanos e muçulmanas. Mas são as nossas doenças, são as nossas enfermidades. Rogamos a Allah que nos cure dessas enfermidades. Mas também temos que fazer algo da nossa parte. Temos que mostrar vontade. Temos que mostrar vontade. Porque só assim que Allah pode mudar a nossa situação. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة